Como estão? Não coma, não consuma estes alimentos e bebidas que eu vou citar. Se por acaso você tem azia, refluxo, esofagite, duodenite, úlcera gástrica, eu preciso que você compartilhe esse vídeo com amigos e familiares, pois muitas pessoas estão consumindo alimentos que não deveriam estar consumindo. Eu sou o Dr. Fernando Lemos. Eu sou coloproctologista, eu sou especialista das doenças do intestino e criador do canal do YouTube Planeta Intestino. Eu tenho primeiramente dois pedidos. O primeiro é um convite. Se inscreva no canal, clique em se inscrever-se, é totalmente gratuito. Tem muitas pessoas que gostam dos vídeos, compartilham e até mesmo seguem as dicas. Mas não são inscritos, clicam de desinscrever-se, é um prazer ter você conosco. E se clicar no sininho, ativar o sininho, você vai ser avisado que nós estamos com publicações atualizadas. E o outro pedido, se você puder fazer agora para não esquecer, clica no descurtir, dê um like. Isso aqui é fundamental para o nosso vídeo ser espalhado para mais pessoas. Vamos tentar bater um recorde de likes, de curtidas nesse vídeo. Se puder fazer agora, faça agora. Pessoal, eu quero fazer primeiro um pré-requisito antes de falar sobre os alimentos que não devem ser consumidos por quem tem azia, quem tem refluxo. Primeiro de tudo, se você tem sintomas de azia, sintomas de refluxo, queimação, dor no estômago, você tem que fazer uma endoscopia digestiva alta, primeiro de tudo, para saber se você tem esofagite, qual o grau que ela está, se tem gastrite, se tem úlcera, se tem erosão, se tem duodenite. Então, uma endoscopia é importantíssima. Por quê? Eu tenho visto que muitos pacientes chegam e falam: doutor, eu tenho gastrite, eu tenho úlcera, eu tenho azia, e a endoscopia para dar uma olhadinha. O paciente não tem endoscopia, é apenas por causa dos sintomas, já estão tratando, tomando omeprazol, pantoprazol e mais esses óis da vida aí, que eu não estou dizendo que não tem que tomar durante um período, né? Porque não pode ficar tomando uma vida toda, mas tem que ter uma endoscopia para documentar. Como eu digo também que pessoas que têm uma endoscopia normal e têm esses sintomas, tem que fazer um ultrassom do abdômen superior para dar uma olhadinha em fígado, vesícula e pâncreas, e tem que fazer uns exames para intolerância alimentar, tipo intolerância à lactose, intolerância à glúten. Outro detalhe, se você tem sintomas de azia, dor no estômago, queimação, alguns detalhes é óbvio para todas as pessoas. Por exemplo, você tem que mastigar 5 vezes antes de engolir. O povo brasileiro mastiga muito rápido. Em média, 2 mastigadas e já engole. A digestão, na verdade, ela tem que ser começada na boca e não no estômago. Você sobrecarrega muito o teu trato digestivo quando você come, mastiga rapidinho e já engole. O estômago já tem que receber o alimento já pré-digerido. E isso aí, as enzimas da boca, da língua, já vão fazer essa primeira preparação para chegar no estômago. Outro detalhe. Cuidado por ficar comendo e bebendo ao mesmo tempo. É outro erro do povo brasileiro, e pessoas do mundo todo fazem esse erro. Sempre que você faz isso, você aumenta a pressão no seu trato digestivo superior, porque você engole ar. Nós chamamos de aerofagia. Não é um bom hábito. 15 minutinhos tomar o líquido antes e 15 minutos após. Não fica comendo e bebericando. Essa sensação de que parece que você ajuda a descer a comida é apenas sensação. O estômago não sabe trabalhar corretamente com líquidos e com sólidos. Outro detalhe que é uma dica para todo mundo. Não deite logo depois que você come. No mínimo tem que esperar uns 30, 40 minutinhos. Não é um bom hábito comer, encher a barriga e deitar. Isso aí facilita refluxo, né? Então, cuidado, atenta para esses detalhes aqui que são muito, muito importantes para a sua digestão. Pessoal, vamos lá, papel e caneta na mão. Quais alimentos que não são ideais para pessoas que têm azia e dor no estômago? Lembrando uma coisa, eu não vou especificar a fisiopatogenia de cada um desses alimentos. Na verdade, quase todos eles, o que eles fazem, a maioria? Uns fazem produzir mais o suco gástrico, né, que é o ácido clorídrico, que vai piorar os sintomas de azia. Quem tem uma gastrite grau 1 pode chegar em grau 2, grau 3, ou quem tem uma esofagite tipo A pode chegar tipo B ou tipo C. Quem tem uma duodenite que está inativa pode se dar uma duodenite ativa. Então, são alimentos que você tem que cuidar. Ou produz muito suco gástrico, o ácido clorídrico, ou relaxa um esfíncter, chamado de esfíncter esofágico
inferior. O que é isso? Tem uma válvula que separa o esôfago, que está no tórax, para entrar no estômago. Essa válvula chama esfíncter esofágico inferior. E se começar a relaxar demais, facilita que o ácido suba do estômago para o esôfago. E aí configura o famoso refluxo, que pode dar uma queimação na parte do esôfago, do tórax. As pessoas podem ter tosses crônicas, ou as pessoas notam uma sensação de que tem alguma coisa trancada na garganta, e nada mais é do que um refluxo. Pessoal, vamos lá. Café preto, chá preto e chá verde não é interessante para quem tem azia ou refluxo. Você pode me perguntar de antemão, eu nunca mais na vida poder tomar meu cafezinho. Depois que você tratar e cicatrizar completamente a tua patologia gástrica, aí você vai poder consumir, mas sempre em pequena quantidade. Outro detalhe que falam muito pouco: diminua cebola e diminua alho. Outra coisa que falam muito pouco: cuidado com sorvete, cuidado com abacate. Tem gorduras e ajuda a relaxar o esfíncter esofágico inferior. Molho vermelho, tipo extrato de tomate, esses molhos vermelhos comprados prontos, isso aí dá muita produção de ácido gástrico, suco gástrico, então também não é recomendado. Aqui no Rio Grande do Sul, que eu sou gaúcho, cuidado com o chimarrão. O chimarrão é uma água quente, tomado com erva, e a pessoa aspira, e a bomba é cheia de furinhos, aumenta mais a pressão, você acaba engolindo bastante ar e piora muito teus sintomas. Cuidado com frituras, né? Batatinha frita, pastel frito, tudo isso aí não é interessante para quem tem sintomas de azia e refluxo. Obviamente também pimentas não é algo interessante, tá? Pimenta, pimentão, outros embutidos tipo salame, linguiça, salsichão, também não é nada interessante para quem tem azia e para quem tem refluxo. Outra coisa, cuidado com menta e com hortelã. Também não é interessante. Outra coisa que não é muito falado, o coco. O coco também relaxa o esfíncter esofágico inferior e facilita o refluxo. Quem fuma, pessoal, cigarro, não entra em alimentos, mas eu tenho que citar, o cigarro é ruim para tudo. Mas, obviamente, o cigarro, ele é péssimo para pessoas que têm azia, têm refluxo, têm uma gastrite. Outro detalhe, cuidado com refrigerante. O pessoal não deveria tomar refrigerante nunca, mas se for tomar, no máximo uma vez por semana. Como era antigamente, eu peguei essa fase na infância, os pais davam para a criança refrigerante no domingo. Hoje em dia se abre o refrigerante para tomar quase todos os dias. Eles têm muita facilidade para comprar, né? Então cuidado com refrigerante. Cuidado com chocolate. Chocolate é outra coisa que favorece muito a produção de suco gástrico e também relaxa o esfíncter esofágico inferior. E por último, eu poderia citar uma lista gigantesca aqui, né? Eu poderia citar coisas que todo mundo sabe, tipo laranja, maracujá, né? Que são frutas cítricas, tem que cuidar. Mas eu quero citar também o amendoim. Amendoim, inclusive a pasta de amendoim está muito na moda, também tem que ter uma certa cautela para quem tem problema de azia e de refluxo. Pessoal, eu não posso me esquecer de dizer para vocês, muitas pessoas têm aprendido muito, se beneficiado muito com a minha página no Instagram. É dr.fernando_, aquele tracinho baixo, Lemos. dr.fernando_Lemos. Tem que ter o selinho azul, que é para mostrar que a página é oficial. Temos muitas páginas fakes, tá? E eu te espero lá no nosso Instagram. E se você quiser seguir também nós no Telegram, na descrição do vídeo aqui embaixo, procura ali. Tem um link do nosso Telegram, é gratuito também. Se você quiser seguir nessas mídias, é um prazer ter você conosco. Abraço a todos e até um próximo vídeo.